Olha, hoje é dia de café da manhã, né? Você sabe, sexta-feira é dia do nosso telespectador contar um pouquinho da história dele, da vida dele pra gente. E a gente, claro, adora esse tete-a-tete, essa troca ali, não é? Esse carinho todo. Quem vai pra casa do telespectador é o Fred Silveira, que já está na Delicata. Aliás, eu tô vendo ali ao fundo, todo mundo ligadinho aqui na Record. Ah, tem canequinha de Dia dos Pais, né, meu querido? Aliás, feliz Dia dos Pais antecipado pra você, viu? Bom dia! Bom dia, Manu. Bom dia pra você, exatamente. A gente hoje vem na Delicata, final de semana agora é Dia dos Pais, e eu tô passando aqui, vou fazer esse passeio, porque o Sidão tá mostrando aí que aqui na Delicata já estão prontos também os kits para presentear o papai, como você tá vendo aí, ó. Cecília já sentou aí pra mostrar, e eu ganhei a minha, você viu? Olha que carinho, Manu. Isso aqui vem no kit também, ó. O Sidão tá mostrando aí, ó. Isso aqui é muito importante. Geralmente o pai quer isso. É só saber que ele é importante, que ele é especial. Já tá valendo demais. Mas claro que com a cesta dessa aqui, aí, meu amigo, não tem jeito não. Aí você faz papai chorar mesmo. Olha isso aqui, Manuela. Olha isso aqui. Que cestas primorosas, muito bem preparadas. E detalhe, tem cesta que é preparada para cada tipo de pai. Aquele pai que gosta de um chocolate, gosta de um café. Aquele pai que gosta de um tira-gosto, uma cervejinha. Então tem aqui o kit preparado para todo tipo de papai, né, Cecília? Bom dia. Bom dia. Bom dia, Manu. Bom dia a todos. Dia. É, nossas cestas, né, nossos kits. Por que kits? Porque nós sempre temos aquela cesta de café da manhã, temos também. Mas os clientes falam, Cecília, monta um kit mais personalizado. Aí nós optamos por esses kits personalizados também. Além das cestas, os kits personalizados, cada um com gostinho do jeito que é o nosso papai, né? Exatamente, ó, até domingo em todas as lojas as pessoas encontram os kits. Isso, nas três lojas já estão montando os kits, começa agora a montagem, né? E o telefone do delivery, o pessoal tá ligando, já encomendando, né? Então é isso aqui. E lembrando que sempre personalizado com a nossa marca. Agora, deixa eu falar um negócio pra você. Manuela, você gosta de feijoada, Manuela? Nossa, você gosta da feijoada? Amo. Tem aí? Manda pra gente. Pois é, deixa eu te contar, eu também gosto muito. Não, aí é que eu vou te contar, na verdade vai lançar hoje a feijoada da Delicata. Oh, deixa eu te contar, não é qualquer feijoada não, porque eu tô sabendo que já tem quase 3 meses que o pessoal tá organizando, fazendo aí a receita. Hoje vai ter o lançamento, ficha técnica e tudo, né? Isso, hoje nós vamos lançar o nosso kit feijoada. E hoje está finalizando a preparação para nós fazermos a nossa divulgação. E nós vamos ter o kit feijoada Delicata, que vai ser sensacional. Show de bola. Agora o seguinte, ó, mostramos aqui, faz mais uma vez aí, mostra pra gente mais uma vez aí os modelos de kits, né, pro papai que quiser vir buscar, que quiser, o filho que quiser vir buscar, não deixa pra última hora não, viu? O pessoal tá correndo aqui, vamos lá na mesa da discórdia, que eu falo mesa da discórdia, que eu pego no pé da Manuela. Eu não posso sair daqui sem antes pegar no pé da Manuela. Ô Manu, no final de semana passado, na sexta-feira, eu levei pra você o croissant, mas como eu não te encontrei, eu comi, porque... É, eu não ia ficar procurando. Vem comigo aqui, a Rainha do Pão vem com a gente aqui pra na que frente. Pra que ficar me procurando, olha, né, gente? Que kit bonito esse aqui, olha. Olha. Olha que kit bonito, rapaz. Você gostei já desse aqui. Meninas de casa. Aí, Fred? Meninas do Rivas. Não, eu gostei desse, mano. Ó, esse aqui tá mais a minha cara. Ó, esse negócio, essa cara de rica, esse chocolate aqui, ó. Cara de quem tem dinheiro. Não, não tá. Fica a dica aí pro meu menino. Cuidado pra não derrubar isso, Cecília. Que se a dona ver, nós tá arrebentado, nós dois. Nós temos que pagar se cair esse negócio aí. Vem comigo aqui pra eu mostrar. Olha, Manuela. Olha você de casa. Olha, olha isso lá. Aqui, Manu. Nossa, olha, gente, a mesa que toda sexta-feira eu faço figa. Nossa, o que que é isso aqui? Olha que coisa bonita. O que que é isso aqui? Folhados de frango. Olha, folhado, com a massa folhada. Isso, folhados de frango. Com aquela massa que... Nossa, Manuela, eu sempre venho aqui pra... Eu sou um cara... Isso aqui tem banana, não tem? Como é que é o nome disso? Costela de Adão. Costela de Adão, eu achava que era strudel. Nem sabia que costela de Adão era tão bonita assim, gostosa. É, como... De Adão. Como é que é? O pautal do Rick é diferente. Como é que é o nome, Manuela? Eu de banana e eu achava que era strudel. Mas também tem desse modelo também, Manu. Só que essa receita é a costela de Adão e tem o strudel de banana, maçã e abacaxi. Só que aqui na mesa não tem ele hoje, não. Não, Manuela, então tá, tô te mostrando aí, porque toda vez eu gosto de você, minha irmã, pra fazer figa aí. Inclusive hoje, aviso pro Gabriel que eu tô de olho, viu? Se ele começar com gracinha, eu vou mandar uma mensagem pra Cicim, tá bom? Cicim tá assistindo a gente. Agora me diz uma coisa, Manuela, escolhe o seu aí. Você vai querer o strudel? É strudel? Como é? Costela de Adão. É, a costelinha de Adão. Você vai querer qual, Manu? Fala aí.
Uai, vai, falei ser... que eu já vou me escolhendo aqui. Não pode ser um de cada, pegar não? Aqui o negócio. Mas vem cá, é o seguinte, então. Você vai mandar esse aí que ela falou da costela de Adão e o de frango. Pra mim, aí pro resto do suíte você manda o resto também. Que aí esse... todo cada um come um. É, eu... Ela quer uma costela e um frango. Vamos botar o dela aqui pra ela dizer, costela, ah, não, o frango não traz pra mim, porque o povo pega que tá na rua. Você leva mesmo pra Manuela? Aí, traz, ela ele pediu traz. Dois, tá ouvindo aí? Ela pediu dois. Ele traz, dois. Qual que é o outro que ela quer? O desse aqui, ó. Vamos botar desse aqui. Ó, Manu, tô indo lá pra casa do telespectador. Gostoso. Vai, esse? Querido. Olha, que delícia. Nossa, calma. Ela, você viu ela pedindo dois também? Manuela, calma, Manuela. Se comporte. Pedindo dois aqui no meu ouvido. Aí, ó. Mentira! Nossa. Ainda bem que a Cecília tá com retorno também. Ela sabe que é mentira desse. Doce. Ó, mais um. Olha, chocolate com ninho. Esse com aqui. Chocolate com ninho, mano. Olha. Olha ela pedindo dois. Meu Deus, como a Manuela é difícil. Põe mais um. Vamos lá, então. Manuela, tô indo pra casa do telespectador. Um abraço pra você. O lanche tá garantido, irmã. Beijo! Meu dia dos pais vai ser rolando, né? De certo. Ó, rolando. Se comer isso tudo. Beijo, beijo, Cecília. Ela entra na onda dele, né? Entra na brincadeira. Olha que dele. Gente, gente. Ó, já preparei pra tomar um café daqueles de Dia dos Pais na Delicata, tá? Que você vai se jogar e seu pai também.